Irmãs, queridos irmãos, começamos mais um programa, O Espírito da Letra, analisando a obra do Espírito André Luiz, escrita através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Você nos está acompanhando o desenvolvimento dos diversos temas do livro Evolução em Dois Mundos. Um livro muito denso, muito cheio de informações científicas e nós temos feito de uma maneira que possibilite você entender os mecanismos que André Luiz está explicando, sem ficar esbarrando em termos complicados que você terá que pesquisar o seu significado, se quiser aprofundar. Portanto, nós temos tido, das pessoas que nos assistem, excelentes retornos a respeito dessa metodologia que estamos empregando, sem alterar o conteúdo do livro, nós temos feito justamente um resumo inicial de cada subitem e depois fazemos a leitura completa daquele mesmo subitem. Isso ajuda que a pessoa primeiro se desarme em relação às dificuldades que ela encontraria se fosse ler sem essa, esse preparo e depois conhecendo o que André Luiz está dizendo naquele tópico fica mais fácil de ela enfrentar as palavras complicadas sem medo. E obviamente, fica o nosso conselho: pesquise, vá em busca do significado. Nós temos mostrado a você esta obra que tem um resumo dos termos principais de cada capítulo, elucidário de evolução em dois mundos do José Mesquita ou José Marques Mesquita. Você encontra também esse livro em PDF e isso te ajudará a compreender determinadas expressões, às vezes até é, não é como uma, uma definição muito clara para o leigo, mas dá uma explicação e que pode servir de começo, de pesquisa. Isso é importante porque nós vamos nos enriquecendo. Hoje nós estaremos falando do capítulo oitavo. Dividimos, portanto, também este capítulo em duas partes. Você pega o seu livro. Pegue um texto, um papel para anotar. Olha aqui, ó, uma caneta. E você com isso pode ir marcando as coisas interessantes para você pesquisar ou aquilo que você entendeu ou não entendeu. Vamos então agora começar com a leitura do primeiro tópico. O resumo que eu fiz. Esse resumo foi fui eu quem fiz. Não é de nenhum espírito. Pela leitura, facilitando assim o entendimento do que aquele tópico está dizendo. Você verá na tela então. O slide inicial do nosso primeiro tópico, cujo título é Suprimentos da Vida. Vamos lá? Aí está. Neste subtítulo, André Luiz resume os diversos estágios de desenvolvimento da mônada, aquela força de inteligência, aquela parte do, do nosso ser que está voltada para a. a a parte espiritual, o princípio inteligente, lá no comecinho, nós vimos que o universo é composto do seu elemento material, do seu elemento espiritual. A mônada faz parte desse elemento espiritual, aquela simples e ignorante que o livro dos Espíritos nos explica, que Deus criou. Deus criou as almas dos espíritos simples e ignorantes. Então está dizendo isso aqui, vamos voltar lá. André Luiz resume então. Os diversos estágios do desenvolvimento dessa mônada, que já foram relatados nos capítulos anteriores, realçando as diversas etapas evolutivas que serviram de base para as etapas seguintes. Começando nas bactérias, mudando o solo para favorecer as plantas, e estas criando a atmosfera para favorecer o reino animal. Os animais. Produzindo recursos para que o instinto se desenvolvesse no rumo da inteligência. E, por fim, chegando ao homem, desenvolvendo a inteligência para que possa prosseguir o caminho na direção da angelitude. Então, você percebe que há todo um escalonamento, cada nível vai dando oportunidade ao desenvolvimento do nível seguinte. E estas. São as expressões que André Luiz utiliza para explicar como é que os níveis superiores se, se favorecem das conquistas dos níveis anteriores a ele. Vamos então agora acompanhar o que André Luiz está falando nessa primeira parte no livro, Suprimentos da Vida. Vamos fazer agora a leitura do texto original. Observamos a chegada dos princípios inteligentes, a mônada, no mundo e a sua respectiva expansão, como se ela fosse um repolinho que vai se expandindo, assim como um exército que, para atender às próprias necessidades, organiza, do início, a precisa, a necessária cobertura de suprimentos, Primeiro, as bactérias cultivando, lavrando o solo para que as plantas proliferassem, criando elas a atmosfera adequada ao reino animal. Depois das plantas, aparecem os animais, gerando recursos orgânicos para que o instinto pudesse expandir-se no rumo da inteligência. E em seguida o animal Surge o homem plasmando os valores definitivos da inteligência para que a humanidade se concretize no caminho da angelitude. Então a gente vê aqui como os diversos níveis, tanto físicos como espirituais, vão se desenvolvendo, porque as bactérias que estão vivivas aqui na Terra, não é? elas comem o solo destroem as pedras, as rochas, tornam os minerais solúveis para que as plantas depois possam alimentar-se deles. E enquanto fazem isso, o princípio inteligente vai se desenvolvendo. Depois eles entram na fase vegetal, que tem o minério disponível para alimentação nos seus processos evolutivos. E ao mesmo tempo, começam a realizar as ações de evolução que já envolvem mais complexidade. E neste processo, vão produzir o que? Vão transformar a atmosfera primitiva em uma atmosfera diferenciada, com a, a metabolização dos gases tóxicos e corrosivos em outros tipos que vão favorecer a respiração dos seres que vêm depois. Aí, depois disso, elas vão gerar caminhos para que o reino animal comece a desenvolver o que? As suas reações instintivas já não estamos mais na fase da alimentação, da, da manutenção da vida biológica, estamos na fase da concretização dos instintos, que são o que são primórdios da inteligência. Tanto é que os espíritos explicam lá no Livro dos Espíritos que a natureza do instinto é uma inteligência, porém, é uma inteligência não racional. Não é uma inteligência que raciocina. Que tem um conteúdo de razão, de, de combinação de elementos. É algo que vai se desenvolvendo e a resposta é não inteligente, é apenas uma resposta mecânica. Isso vem começando a desenvolver no ser animal o aspecto psicológico, o, o aspecto emocional, mas ainda estamos na fase primitiva. Depois o animal vai desenvolvendo esse instinto e aí ele dá espaço pelas suas interações, pela sua, pelo seu desenvolvimento ao ser humano, onde a inteligência agora vai ser amplificada. Com base no instinto, porque o ser hominal ainda tem instinto, mas ele já é capaz de, tendo inteligência completa, trabalhar os instintos e se colocar acima deles. Com a finalidade de governando a si mesmo, usando a inteligência, o raciocínio, a comparação, ele possa dar seguimento à sua evolução no caminho de se angelizar. É isso que ele está falando nesse primeiro item. Ok? Eu acho que não está difícil, não é mesmo? Vamos agora ao segundo tópico. Vamos ver as fases progressivas do metabolismo. Porque o capítulo se chama Evolução. Metabolismo, você viu lá no slide inicial, evolução e metabolismo. Vamos agora então para o slide do resumo. O segundo slide. Fases progressivas do metabolismo. André Luiz nos explica. Os diversos reinos da natureza são estágios, são etapas de desenvolvimento da mônada. Nos reinos da natureza. Desde o mineral, vegetal, animal inferior, animal superior, até mesmo o ominal. Aprendendo a nutrir-se e preservar-se através da repetição de operações químicas por milhares de séculos. Começando lá nas bactérias, não é? Nas bactérias e plantas, esta mônada vai se desenvolver através do controle da fotossíntese. Vai desenvolver. O mecanismo de respiração, de oxidação e eliminação de resíduos, de produção de hormônios de crescimento e vitaminas. No reino da, do mundo vegetal, esses hormônios começam a ser elaborados: crescimento e as vitaminas necessárias. É o que André Luiz está explicando. Depois de passar pelas bactérias e plantas, Agora, no reino animal, ingressa na etapa de modificar matérias orgânicas complexas em recursos mais simples, começando a dominar esta tarefa, começando a agir de uma forma a permitir que o seu organismo se alimente de estruturas orgânicas muito complexas, mas que tenha que, para abastecer-se, Ir quebrando essas moléculas muito complexas em elementos mais simples, começando então a dominar a produção dos meios de nutrição no curso dos milênios. Além dos tecidos e órgãos físicos, que nessa etapa vão sendo modelados nas, das, nas formas rudimentares da natureza, também em todo este processo. Vão sendo modelados os nossos centros vitais, os chakras do corpo espiritual que nós temos. Nós já vimos isso no começo lá, o perispírito. Também ele vai sendo modelado, ao mesmo tempo que o corpo vai ajustando-se nesse desenvolvimento lento e gradual, através da repetição e da, da automatização, o perispírito também vai se estruturando com o controle e a solidificação dos centros de força. Veja aí o que ele está explicando. Então, olha, além dos tecidos e órgãos físicos que nessas formas rudimentares da natureza vão sendo modelados e melhorados, também vão sendo modelados os centros vitais, os chakras do corpo espiritual, ligados aos impulsos da mente para abastecer-se da vitalidade cósmica espalhada no universo. Ou seja, o corpo se alimenta dos minerais e, das, e, e dos, dos corpúsculos orgânicos que estão no mundo físico. Mas o perispírito, a alma, se alimenta desses recursos cósmicos. E é através dos centros de força, os chamados chakras, que nós temos contato com esse reservatório de energias do universo que também são comida são alimento. Abastecem o ser dessas mesmas forças que obviamente são distintas das forças químicas dos minerais, daquilo que nós vamos assimilar para o organismo manter-se. Porém, alimentam o espírito. Você já deve ter passado por essa experiência de estar bem nutrido, bem nutrido e se sentir vazio. Se sentir desestimulado, se sentir sem vontade. Você já não passou por isso? E o que, que é? Não é fome da barriga, não é fome da carne. Você às vezes até desconta na comida frustrações emocionais, vazios interiores. É porque o corpo está alimentado, mas o espírito está com fome. E é justamente quando você não entende este processo que a gente tenta migrar para abastecer o organismo daquilo que está faltando para a alma. Nenhum bife vai fazer seu espírito se sentir feliz. Nenhum. Se você está alimentado, pode comer o boi inteiro e você vai continuar triste, vai continuar vazio. Por quê? Porque você não está se alimentando daquele reservatório cósmico que está disponível por algum tipo de bloqueio. Ou por rancor ou por inveja, ou por frustração emocional, ou por alguma decepção afetiva ou também profissional, ou por estar em sintonia com coisas que são inferiores e que, portanto, não têm a, a, o tonus de te dar o recurso que seu espírito precisa? Ou você está se abastecendo de coisas que são lixo para o espírito? Músicas que não são músicas, programas que não são instrutivos, conversas que são fulas, que são, são cheias de, de, de negativismos. Se Você muda isto. Você tem que se abastecer de coisas ligadas ao universo. Ou você pensa que as coisas divinas se assemelham às coisas mundanas? E é quando a gente se aproxima destas coisas divinas. Que nossos centros de força começam a abrir-se para receber esses influxos da inspiração superior, essa alegria íntima, da, da felicidade de estar se sentindo com uma vida que faz sentido. E é assim que André Luiz está explicando que também, ao mesmo tempo que na Terra nós vamos desenvolvendo os órgãos, os tecidos que vão servir ao corpo físico, que se alimentam da, da matéria orgânica, da matéria física, para manter a vida física, nós desenvolvemos também nessas etapas o nosso perispírito, o corpo espiritual, que se alimenta de energias cósmicas. E que pode estar bem nutrido, bem calmo, bem harmonizado, mesmo que o corpo esteja frágil. Porque isso é outra verdade. Há pessoas felizes, há pessoas em serenidade. Em leitos de hospital, quando o corpo já está doente demais para produzir qualquer sensação de, agra de agradabilidade. O corpo já está fraco, ou ela está passando por uma situação difícil do ponto de vista da, da, da convivência na família, não está no hospital, mas está em casa com gente que não a compreende, mas ela está em paz. Ela não se revolta. Ela está abastecida. Por quê? Porque ela está sintonizada. Com as forças sublimes. Agora nós vamos ler o texto do livro, dessa mesma parte. Fases progressivas do metabolismo. Em todos os reinos da natureza, o elemento espiritual aprende a nutrir-se e preservar-se. O elemento espiritual, hein, a mônada? Por milhares de séculos, repete as operações da fotossíntese ou a assimilação clorofiliana no império verde, pela qual consome energia, essa energia que a luz fornece, e elabora, produz matérias orgânicas, desprendendo, soltando o oxigênio indispensável à constituição do ar atmosférico e recapitula, repete as operações da quimiossíntese, usando essa, essa expressão para designar a síntese química. Nas formas autótrofas, aquelas que se abastecem por si mesmas, produzem o próprio alimento. Como sejam, por exemplo, certas classes de bactérias, que se utilizam de energia química para viver. Elas então comem os minerais. Os componentes minerais são transformados quimicamente e liberam energia, e elas vivem dessa energia. Gradativamente, no domínio vegetal, já saindo das bactérias minerais, né, que se alimentam de mineral, agora vamos para o vegetal. No domínio do vegetal, esse princípio espiritual assimila os mecanismos mais íntimos da respiração, absorvendo o oxigênio e eliminando o gás carbônico pelos estômatos e pneumatódios, cutícula e lenticelas, que são as estruturas das células para a respiração, de modo a conduzir o oxigênio sobre as matérias orgânicas para a formação dos produtos de desassimilação e projeção de energia. O oxigênio passa a fazer parte de todo o processo de desassimilação, de desfazimento e liberação de energia. Então, ele se vale da, da luz do sol, que os seus estômatos, os cloroplastos, assimilam e quebram os minerais que foram recolhidos do solo, produzindo gases que depois vão atuar sobre a estrutura da matéria, que vai ajudar a quebrar a química e produzir energia também. Isso num reino vegetal. E lentamente. Em meio desprovido de bactérias orgânicas, como acontece com as nitrobactérias, as sulfobactérias, as ferrobactérias, etc., a mônada aprende também a oxidar, respectivamente, o amoníaco ou os nitritos, o ácido sulfídrico, o óxido ferroso. Semelhantes atividades infinitamente repetidas nestas atividades, se habilita o ser que está no campo espiritual se desenvolvendo tanto quanto o corpo dela, da mônada, ele se habilita ao ingresso no reino animal. Já está a cama preparada para o reino animal a eclodir, onde, em estágios evolutivos mais nobres, mais requintados, iniciará, se iniciará, se matriculará. Olha a maneira do André Luiz expressar aqui, um pouco complicada, mas que significa isso. Vai começar a sua, o desenvolvimento da técnica da elaboração automática, da produção automática daqueles elementos que a, aceleram reações químicas, os chamados catalisadores. Ele produz catalisadores químicos. Que ajudam a multiplicar a acelerar as reações com a faculdade de mudar matérias orgânicas complexas em matérias orgânicas mais simples nós temos exemplos por exemplo a gente tem determinadas enzimas na boca que têm uma finalidade digestiva já a partir daqui que vão, vão começar a quebrar determinadas moléculas grandes para diminuir o seu, a sua complexidade, poderem ser absorvidas na fase da absorção intestinal. Nós temos outros tipos de substâncias, ácidos o ácido clorídrico do estômago, que vai também atuar para dissolver, para produzir, daquilo que é complexo que a gente come, determinados, determinadas cisões, determinados cortes nessas moléculas muito longas. Para que elas possam permear, passar pelas membranas intestinais e caírem na corrente sanguínea de forma mais simples? Porque você imagina, aquilo que você comeu, você enxerga um grão, um grãozinho de açúcar, você pega ele no dedo, você vê, você vê a sua forma. Mas você não vê uma célula. Aquilo tem que chegar a entrar numa célula e é milhares e milhares de vezes muito menor do que aquele pequenino cubículo de arroz, de, de açúcar. Então, essas experiências que o ser vai desenvolvendo produzem elementos que vão quebrando essas longas cadeias de átomos para fazê-los cada vez menores, a fim de que quando eles caem na corrente sanguínea e são levados para as células, eles consigam passar... Para o interior da célula e chegar aonde tem que chegar. Olha que só. Isso é todo um desenvolvimento milenar. Por isso, o homem vai desenvolver a sua faculdade de transubstanciar. O homem não, o reino animal, a mônada, vai aprender a transubstanciar com a quimiosíntese, aquilo que nós vimos antes um pouco, os catalisadores químicos, olha aí, em semelhantes atividades infinitamente repetidas. Habilita-se ao ingresso no reino animal, onde, já num estágio evoluído mais nobre, vai iniciar-se na técnica da elaboração automática automática dos catalisadores químicos, dessas enzimas que vão quebrar aquilo que vem logo depois, no slide seguinte, com a faculdade de transubstanciar matérias orgânicas complexas em matérias orgânicas simples para serem assimiladas pelo próprio indivíduo. Aí ele continua explicando que isso não acontece do dia para a noite. Milênios transcorrem para que então consiga adestrar-se nas diástases diversas, como sejam a protease e as zimases, que são espécies desses produtos catalisadores químicos, entre os fermentos hidrolisantes e de componentes que ajudam a decompor a matéria que foi comida. Então veja só, ele está falando das potenciais realizações da mônada na, no reino animal, princípio inteligente agora. Aí ele continua. A crisálida de consciência inicia-se dessa forma na fabricação de prótides, glúcides, lípides e outros meios de nutrição, aprendendo igualmente a emitir. Hormônios de crescimento e vitaminas diversas lá no ciclo das plantas. Ele traz do ciclo das plantas a capacidade de produzir hormônios de crescimento, vitaminas. Não apenas tecidos e órgãos do corpo físico são modelados naquelas formas rudimentares da natureza, mas também os centros vitais do corpo espiritual, que obedecendo aos impulsos da mente se organizam em moldes seguros com a capacidade de assimilar as partículas multifárias de múltiplas formas da vitalidade cósmica. Aquela vitalidade que eu citei, que está permeando tudo no universo, esta vitalidade cósmica que é oriunda das fontes vivas de força que alimentam o universo. Fontes vivas. O universo não é um conjunto é, agonizante, um conjunto defunto. Não, o universo é vivo, em tudo pulsa uma vitalidade e essas energias, elas estarão sendo assimiladas também pelas, pelos centros de força do nosso corpo espiritual. Você vê? Puxa, ficou fácil, dá para entender, não é? Que legal. Agora a gente vai para outro subtítulo. Além de dar para entender. Você vê que beleza, que complicação foi, é, é, foi realizada por esses engenheiros espirituais encarregados de evoluir a mônada primitiva para dar a, dar a ela uma vestimenta boa, como é o nosso corpo físico, tão perfeito, e tudo está funcionando, sem que você pense, agora eu vou comer uma, eu vou comer uma coisa e já começa a produzir saliva, pitialina. Você só de pensar, Olha como é automático. Você pensa numa comida, alguém fala de uma comida, já começa a salivar. Por quê? Porque isso está automático. Isso foi automatizado milhões de anos atrás. Porque precisamos quebrar aquilo que nós vamos comer. Isso acontece também com o estômago, produção de ácido clorídrico, de pepsina, tripsina, que são outras enzimas que vão quebrar o alimento que nós vamos ingerir. Vamos ver agora o subtítulo Excitações Químicas. Vamos ao resumo desse subtítulo. Vamos pôr o um resumo na tela para você ver. Excitações Químicas. Observado o governo das células físicas pelos agentes espirituais nos processos da nutrição, ou seja, pode deixar aí o texto. Nós estamos vendo aqui que André Luiz está dizendo que as nossas células físicas são governadas. Pelas nossas células espirituais, do corpo espiritual, agentes espirituais no processo da nutrição. Então, os agentes espirituais que vão vindo ao longo do desenvolvimento da mônada, vão assumindo controle sobre os processos da nutrição, começando por aí. Então, nós observamos, como ele diz aí, o governo das células físicas pelos agentes espirituais nesses processos. Encontramos a atração ou a repulsão química, conhecida pelo nome de quimiotactismo eletromagnético. A mônada, agora chamada princípio inteligente no reino animal, obtém estes elementos quimiotáticos eletromagnéticos através da respiração, pelos quais se conserva e defende. Garantindo os valores reprodutivos e os valores de sustentação. Nós temos que nos manter pela respiração, o oxigênio. O oxigênio vai fazer parte de todo o mecanismo biológico fundamental. E a expulsão do gás carbônico é fundamental para que nós não nos envenenemos com os lixos da, do metabolismo. Então vejam só: as bactérias se movem obedecendo a estímulos químicos. Falando agora desse quimiotactismo eletromagnético. lembra do leptotrix, que ele tinha polaridade positiva e negativa, Então, as bactérias se movem obedecendo a impulsos químicos e os óvulos de certos peixes produzem substâncias químicas específicas para atrair os espermatozoides da mesma espécie. Em todos os reinos da natureza, mesmo nos anteriores, você começa a ver esse quimiotactismo eletromagnético. Entre os animais, as células reprodutoras segregam, produzem substâncias particulares com as quais elas se procuram mutuamente, evoluindo o perispírito para níveis mais elevados de consciência, dominando as diversas formas de atração e repulsão química interna. E externa. Atração e repulsão química, interna e externa. O que você pensa que acontece quando você sente um mau cheiro? Uma repulsão, uma repulsão química. São coisas que chegam ao seu nariz, são partículas que estão na atmosfera que te causam um, uma aversão, diferente do perfume. Você se sente atraído. Como é que isso se faz, por exemplo, com os insetos? Se não houvesse esse, esse quimismo, esse quimiotactismo eletromagnético, como que uma abelha iria atrás de algo que lhe fosse interessante se ela não gostasse daquele odor, daquela, daquele perfume que a flor exala? É um produto de atração química, os chamados feromônios. Os animais produzem feromônios para mostrarem que estão em fase de fertilização, a fase favorável à procriação. E isso é sentido pelo macho, já que a fêmea está emitindo um odor no ar que faz com que os, os, os machos corram atrás. Tudo isso está ligado ao quimiotactismo eletromagnético. E então ele está dizendo que também a mônada vai desenvolvendo esse processo de dominar essas excitações químicas para produzir no seu próprio interior estas atrações ou repulsões que facilitem a organização das etapas que vêm depois. Agora nós vamos ao texto, vamos ver. Excitações químicas. Governando as células físicas, os agentes de natureza espiritual se demonstram em todos os processos de nutrição, motivando as chamadas excitações químicas, também classificáveis por quimiotactismo eletromagnético. O princípio inteligente a mônada, tocado por múltiplos estímulos, sob o império de atrações e repulsões, auri obtém elementos quimiotáticos, eletromagnéticos, no laboratório das forças do universo, através da respiração, para conservar-se e defender-se, conservar-se e defender-se, preservando os valores da reprodução e da sustentação. Oh, que interessante! preservar-se. Como é que se preserva? Pela reprodução. As espécies vão se preservando através do processo de multiplicação. E defender-se. Defender-se como? Defender-se no alimento, a sustentação você se conserva também quando se alimenta e se mantém vivo graças a isso. Então você percebe que essa necessidade de sustentação, de preservação, fazem com que essas necessidades fazem com que a mônada tenha que ir atrás, tenha que desenvolver atrações e repulsões por aquilo que sejam boas ou más escolhas. É assim diz o texto na continuidade, que as células masculinas dos fetos são atraídas pelo ácido málico. Aqui fetos não é feto de barriga de mulher, não. Feto é a expressão técnica utilizada na botânica para a descrição daquilo que se chama de uma... a parte, vamos dizer assim, a parte mais primitiva do processo de, de geração dos elementos, o feto. Essa expressão não deve ser confundida com expressões iguais atribuídas à, à nossa biologia física do, do, do ambiente animal, que também tem essa mesma finalidade. Só que aqui eles estão falando das células do feto, do, do, do embrião das plantas. Elas são atraídas pelo ácido málico. Enquanto. As bactérias se movimentam obedecendo também a estímulos de ordem química, já vimos lá o leptótrix. Os óvulos de certos peixes e equinodermos, entre estes o ouriço do mar, sem a presença da fêmea que os coloca soltos na água, eles têm o poder de atrair os espermatozoides, que também foram expelidos pela mesma espécie demonstrando que eles arremessam de si mesmo substância específica para atrair e, com isso, perpetuarem-se, para não morrerem. Entre os animais, as células da reprodução, células que nós temos aqui, o, o, o óvulo ou o espermatozoide, elas produzem substâncias particulares com que se procuram mutuamente. Evoluindo o veículo psicossomático, que é o perispírito, para mais altos níveis de consciência sobre as mais amplas formas de quimiotropismo, atração química. Olha que nome difícil para dizer o é Uma coisa fácil. Quimiotropismo é a atração química. Tropismo é a atração e químio é da química. Então, através das diferentes. Cargas elétricas dos componentes químicos, o positivo atrai o negativo. E então, a consciência começa a dominar essas formas de atração química constantes, baseados no que? Nas excitações exógenas, as de fora, e as endógenas, as que estão dentro, que vão procurar-se. Você se sente atraído por alguma coisa gostosa, um cheiro bom? Você sente, ai, a vizinha está fritando bife com cebola. Meu Deus, que delícia! Minha boca encheu de água. Você não está vendo nada, mas você já imagina. A sua memória está, a sua memória olfativa está identificando e já está vendo o bife e a cebola lá. E você já começa a salivar. É um estímulo quimio, quimiotrópico externo, enquanto que no seu interior você tem lá células que produzem Estímulos internos para atrair outras células que vão produzir o que? A fecundação. Puxa vida! Olha só! Como você podia ter imaginado que as coisas iam funcionar até o reino hominal de uma forma tão perfeita? É, Estas são coisas muito importantes que nós não nos devemos esquecer. O capítulo 8 é, vamos dizer assim, riquíssimo na explicação de todos esses detalhes e nós esperamos que você aproveite todo o seu conteúdo já que nós estamos vendo o metabolismo como uma construção da inteligência espiritual que nos governou desde o início a fim de facilitar que nossa reação orgânica estimulada ou produzida pela nossa capacidade de administrar espiritualmente este processo, porque tudo vem da mente. Quem está se desenvolvendo materialmente é o corpo, mas quem está se desenvolvendo espiritualmente é a mente, é a mônada, é o princípio inteligente, é o elemento espiritual que o Senhor do universo produziu e semeou naquela bolinha minúscula e que vai atingindo níveis cada vez maiores, justamente nesta convivência neste processo eu acho que você se lembra daquele filme karatê Kid, lembra que tinha um menino que queria aprender a lutar karatê então ele foi falar com o seu miage miage seu miage vem aqui nessa câmera seu miage ele queria aprender karatê mas ele como ele tinha vontade de bater nos meninos maior que ele ele queria aprender rápido seu miage falou tá, ah, tudo bem eu te ensino só que antes você vai ter que ir lá lavar aqueles carros todinho pra mim você vai passar a bucha assim ó Vai lavá-los, todinho. Ah, tá bom. Depois o senhor me ensina? Ensino. Tá bom. Aí já lavei. Agora você vai encerar os carros. Você vai pegar o um pano e vai passar a cera assim. E depois você vai polir desse jeito. Ah, tá bom. Hum, esse veio tá me explorando. Aí, depois que ele poliu todos os carros. Aí você vai pintar aquela cerca. Você vai pegar um pincel e vai fazer esse movimento aqui, ó, de baixo para cima, de cima para baixo, de baixo para cima. Você vai pintar a cerca inteira. Credo, meu Deus, eu quero aprender karatê. O senhor está me explorando para eu pintar a sua casa? Mas tudo bem, eu vou pintar. Ele não tá sabendo por que, que ele tem que fazer aquilo. Depois que ele fez todo o exercício da mão, do polir, do pintar, aí ele já tinha preparado toda a base. É assim que os espíritos fazem conosco. Preparam a gente lá nas bactérias, lá no mineral. Depois vamos, vamos. Agora você vai comer a terra, depois você vai se alimentar dos minerais para fazer a fotossíntese. Depois você vai produzir na fotossíntese, você vai soltar o oxigênio, vai recolher o gás carbônico. E depois vem os bichos que vão comer as plantas, vão respirar o oxigênio. É o seu Miyagi, de uma forma muito fácil, que está trabalhando a gente para chegarmos um, um ser inteligente. De tal forma que hoje a nossa inteligência é capaz de compreender esse mecanismo, é capaz de detectar em laboratório todas essas ocorrências, é capaz de atuar até para interferir na, na constituição genética daqueles seres anteriores. Mas será que nós somos capazes de valorizar tudo isto? Será que nós somos capazes de olhar para nosso corpo como um patrimônio que não fomos nós que produzimos, que não fomos nós que construímos, como se você entrasse num palácio? Você vai num palácio, visitar e ver aquelas maravilhas, obras de arte, aqueles tetos abobadados cheios de pinturas lindíssimas. Você vai ver os cristais pendurados nos lustres, as paredes recamadas de ouro, você vai ver aquilo como uma coisa maravilhosa que você não fez? Aí você pega sua caneta e escreve lá: André esteve aqui. É assim? Você tem esse direito? Você não tem que reverenciar a beleza que te foi oferecida? Por mãos que você não viu, que a construíram e que estão deixando que você entre nela, você vai lá estragar o trabalho deles com uma frasezinha ridícula, raspada na parede, com um canivete, com a ponta de uma caneta? Isso é não ter noção do que nós somos, de quem, é, no, de quem nos permitiu evoluir de lá até aqui, através de todos esses mecanismos, que nós só estamos na metade, nós ainda não chegamos no resto, no principal, ainda vamos chegar lá. Nossa, que maravilha! Então vamos aprender, porque é aprendendo que como espíritos nós teremos respeito, que não usaremos drogas, que não comeremos o que é, de, que é o que é, é sintético, que é agressivo, que não pensaremos mal, que não que não nos deixaremos levar pelo corrosivo do pessimismo, do medo dessa dessa tragédia moral que faz com que cânceres apareçam, porque porque a pessoa desestrutura a ordem cerebral para o funcionamento do organismo. Estraga, vai lá e risca o palácio, quebra o vidro, põe fogo na cortina. Como se ele tivesse esse direito. É assim que a gente faz, quando a gente não se estrutura. Por isso que é tão importante a gente entender tu, tudo isto, como a André Luiz nos está falando, para ter respeito e sabermos utilizar o corpo como uma ferramenta de progresso, como um degrau da escada, não como um porrete para sair batendo e destruindo o restante. Pense nisso. Nós vamos então deixar o restante deste capítulo para o próximo programa. Mas vai lendo, não fique esperando que a gente venha aqui fazer para você a leitura, porque tem muita coisa importante e que você já pode começar a você mesmo a usar essa técnica de fazer um resumo básico daquilo que é principal. E depois você assimilar com mais facilidade o restante. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho, pelos seus, pelos seus comentários, pelos seus e-mails. Compartilhe, fale para os seus amigos, faça eles descobrirem essa maravilha que é a evolução em dois mundos. E eu espero você no nosso próximo Espírito da Letra. Até lá e muita paz.